Hoje ele se pediu não falar nada. Envie essa transmissão diretamente para a Raizinha Hills. Senhor, nós temos as imagens. Sala de operações, blocos, Nova Delhi. Estabelecendo o link. Lista de armas. De setembro de 2016. Alô, Vi. Alô, Visha. Você perguntou o meu nome verdadeiro. Sinto muito pelo teu dia. Tudo bem. Na verdade, acho que teria reagido do mesmo jeito. Como tá sua mãe? Ela também. A Nia vai ficar com ela. Nós contratamos uma enfermeira em tempo integral. Tomara que seja melhor que eu. Eu acho que tá na hora. É melhor a gente ir. Eu vou dar uma olhada. Senhor, Senhor? Diga. Sente-se. Escolheu sua equipe? Sim, senhor. E o treinamento oficial? Já começou, senhor. Pode. Paulo, pode começar. sim. Senhor, nós confirmamos 5 bases dos grupos Isbul, Lasca e Jaish. 2 no Vale do Libra, 2 em Kel e 1 em Binder. Essas bases foram fáceis de encontrar porque estavam em áreas isoladas. Mas as 2 restantes estão possivelmente nas áreas povoadas do distrito de Muzaffarabad. Identificar a localização exata através de satélites em uma área povoada é um pouco difícil. Amanhã eu vou falar com a equipe de desenvolvimento para ver se eles podem nos ajudar a encontrar essas bases. E, Paulo, continue identificando todos os detalhes que souber sobre as bases. Sim. Diga, alguma sugestão ou dúvida? E quais dessas bases foram usadas no ataque ao ONU? Nós acreditamos que os ataques vieram de uma das bases em Muzaffarabad. E quem foi o mandante do ataque? Ainda não temos nenhuma informação sobre isso. 5 dias para o ataque. 24 de setembro de 2016. Pesquisa e desenvolvimento de localização confidencial. Índia. Esses drones Sigma 5 são a nossa invenção mais recente. Foi desenvolvida em conjunto com a inteligência israelense. Senhor, o alcance é de 50 quilômetros. Podem voar pelo menos 2 quilômetros acima do solo. Isso é ótimo, Brian. Mas o quanto ele pode chegar perto do chão sem ser detectado? Como assim? Eu estou dizendo que quero um drone que possa voar até a janela dos nossos inimigos sem ser detectado. Senhor, essa tecnologia ainda não foi inventada. Foi o que pensei. Senhor, ele é o nosso estagiário. Qual é o seu nome? Eu chamo Matalski. O que é isso? Senhor, é um veículo aéreo não tripulado, em forma de águia. Como ele se chama? Garuda. Garuda, baseado em Vishnupura. Vishnupura. Me desculpa, senhor, é que já existem tantos projetos em andamento que usam peças que sobram para passar o tempo. Faça ele voar. Bem, então. Me desculpa, senhor. Senhor. Senhor, quando disser, deve Aí que dançou o drone? e jogar a Garuda no ar com toda a sua força. Senhor, Só que o cara tá usando disfarçado, né? levanta o braço. A ideia do velho lá. Um pouco mais, senhor. O dono é normal, né? Que vai perceber, né? 2, 1.
De longe não parece. Parece um passarinho urbano. Não é Lucas. Senhor, ele pode voar até uma distância de 2 km. Tem 4 horas de autonomia de bateria com uma única carga. Possui GPS, visão infravermelha e noturna. Tem uma câmera de 16 megapixels e zoom de 7.2. Também pode pairar no ar, decolar e pousar desse jeito. Se ele pode pairar no ar para decolagem e pouso, por que fez o Brian correr? Brian, Sim. preciso de 4 desses até amanhã. Amanhã? Senhor, esse é um protótipo que esse garoto fez como um passatempo. Ele ainda não foi encomendado aqui com a gente. Consegue 4 desses até amanhã? Hã? Conseguimos, se toda a equipe ajudar. Ótimo. Brian, Sim. pare todo o resto. Inicie uma linha de produção e coloque todos os seus técnicos para trabalhar nisso. Amanhã à tarde eu quero encher um voo para Caxemira junto com 4 garotos. Está bem? Brian. Brian! Acabado de ganhar a guerra. Bom trabalho. Obrigado, desculpa, senhor. Chegou a hora de provar o seu patriotismo. Você vai ser a minha